Oi pessoal, eu sou o Paulo Pinho, um dos idealizadores da tribo. Eu estou aqui hoje para fazer um convite especial para você. Roda a vinheta. A tribo está montando sua área de inteligência e desenvolvimento de mercado e está em busca de jovens inteligentes e ambiciosos que queiram fazer a diferença. Se você se encaixa nesse perfil, estuda ou é formado nas áreas de engenharia, economia, administração, marketing ou comunicação, a gente quer te conhecer. Da nossa parte, a gente garante um ambiente informal e criativo, conviver com gente competente e fazer parte de um projeto inovador. Ficou interessado? Se tiver no YouTube, clica no link aqui embaixo. Se tiver no Face, clica no link que aparece no post. Tchau, espero ver você em breve.